Na SS Autopeças você encontra todos os tipos de peças para o seu carro, nacional ou importado, de todos os modelos. Na SS Autopeças é você quem decide a forma de pagar, à vista com até 28% de desconto ou a prazo com várias formas de pagamento. A SS Autopeças trabalha com vários cartões e entrega rápida em toda a cidade. SS Autopeças, há mais de 20 anos, garantia de qualidade e bom atendimento. Rua Israel Pinheiro, 4663, bairro de Lourdes. Credibilidade e tradição não se conquistam da noite pro dia. Vidraceiro do Norte, tudo em vidros e acabamentos, janelas, box, vidro temperado e acrílico. E atenção, o Vidraceiro do Norte entrega para todo o leste de Minas. Vidraceiro do Norte, agora também em Caratinga. Ligue e faça um orçamento. Vidraceiro do Norte, em vidros, o forte. Rua Espírito Santo, 252, bairro de Lourdes, Governador Valadares. Mecânica Mandir, há mais de 50 anos no mercado automotivo. Apaixonada por carro como você e pensando assim, traz novidade para o seu cliente. O APS é o produto que representa o que há de mais moderno no mundo em brilho e proteção de pinturas automotivas. O FTC3 que impermeabiliza estofados protegendo contra derramamento de líquido. Até parece mágica. Higienização de interior de veículo e de ar-condicionado do seu carro. Pensando no conforto e saúde da sua família. Limpeza e hidratação de bancos de couro. Equipe altamente qualificada para melhor lhe atender. Mecânica Mandir, Rua Marechal Deodoro 962, Centro Valadares. Telefone 3271-5648. Vamos lá, segue com mais ofertas, viu? Toda Dantas. Adriano, como é que vai? Tudo bem? Tudo bem, Kennedy. Vamos lá para a primeira oferta de hoje do dia? Vamos. Vamos lá, sim. Primeiro carro que você tem, tem a picape estrada. Isso, a picape estrada 2010 1.4 Fire Flex. Esse carro eu faço nele hoje R$26.900. Gol geração 4 2008 básico. Esse carro eu faço nele hoje R$21.900. Gol geração 4, esse aqui é completo, menos direção hidráulica. E ele é 2009, eu faço nesse carro hoje R$23.900. Fiat Uno. Fiat Uno, 4 portas preto, kit way. Eu faço nesse carro hoje R$23.900. Celta 2001 com ar, 2 portas prata. Esse carro muito novinho, Kennedy, eu faço nesse carro hoje R$14.900. Possa, é o Classic 99, ele é completo, menos direção hidráulica. Esse carro, Kennedy, eu faço nele hoje R$14.900. Palio ELX 1.4 completo, mais computador de bordo e airbag duplo. Esse carro é 2009 e eu faço nele hoje R$29.900. Aqui é o que? É um... Kitway 2010, 4 portas prata com ar-condicionado. Esse carro é 2010, eu faço nele R$24.900. Aqui eu tenho o que? Gol? Isso, é um Gol geração 5, 2009 na cor prata. Esse carro é completaço. Mais airbag duplo, Kennedy. Eu faço nesse carro hoje R$30.900. Pra falar com o Adriano, olha, ligue pra cá. É operadora 33, Adriano. 3275-5998. Ou pelo celular. 9987-5282. É isso aí. Bons negócios. Ótima tarde pra você. Obrigado, tá bom? Kennedy. Vamos lá. TV Car, negócio pra gente. É coisa séria. Próximas ofertas. Tô de volta com mais ofertas para vocês. Eu falo da Vega Automóveis. José Américo vai para lá, José Américo vem para cá, e vai para lá e vem para cá. José e tá Américo, inoxidavelmente, com as portas todas abertas em Governador Valadares. Que prazer tornar a vir gravar com esse programa de tanto conceito. Agora aqui, na Vega de novo. Vendendo a marca Vega novamente. O pessoal vai pensar assim, esse programa é antigo, não é antigo não, gente. Antigo sou eu. Aqui. Antigo. Vamos lá, primeira oferta é Palio. Nós temos um Palio 2010, 2011 completo. Esse carro dá para fazer hoje R$31.900. Celta 2010, 2011 com travas elétricas. Esse carro dá para fazer para você hoje R$27.900. Polo top de linha, carro zero quilômetro, carro que com imposto todo pago, carro completinho, esse carro dá para fazer hoje R$49.900. Fiat Uno 2009 completo, esse carro dá para fazer hoje R$27.900. Nós temos outro Palio, esse Palio é básico. Palio básico, nós dá para fazer esse carro hoje, ele é 2010, 2011. Esse carro dá para fazer hoje R$28.900. Nós temos outro Celta com travas elétricas. Esse Celta dá para fazer para você hoje R$27.900. Peugeot 2007, 2008, esse Peugeot completinho, esse Peugeot dá para fazer para você hoje R$27.900. Nós temos um Gol G5 2010, completinho, esse carro dá para fazer para você hoje R$31.900. E o telefone é a operadora 33? Aquele antigo telefone que a Vega guardou para mim ainda, 8823-3890. Ok. Agora, o telefone da empresa é 3275-6600. É isso aí, obrigado, Zé Américo. Isso aí, TVK, negócio para gente é coisa séria, próximas ofertas.
De volta e com mais ofertas para vocês. Agora eu falo aqui da Mitsubishi. Multicar Mitsubishi em Teoflotone. Você tá bom, Lúcio? Boa tarde. Boa tarde. Então vamos lá para a primeira oferta. Hoje nós vamos mostrar veículos usados, revisados e garantidos pela própria Mitsubishi, não é isso? 90 dias. É isso aí. E o primeiro carro que nós temos é uma Outlander. Essa Outlander é uma 2010-2011 com apenas 12 mil quilômetros rodados, toda revisada, tá? Garantia mais 2 anos da própria montadora. É nova essa Outlander, né? Tá pedindo quanto nela hoje? Esse carro na faixa aí de R$95 mil. Segunda oferta que nós temos, tá num Fiat estilo amarelo. Estiloso esse carro, né? É muito bacana, esse estilo é o 2007, é o Sport com teto solar, na faixa aí de R$42 mil. Terceira oferta que nós temos, Vectra. É o Vectra Elite 2009-2010, com apenas 15 mil quilômetros rodados, top de linha, com teto solar. Olha, você está pedindo quanto nesse carro hoje? Hoje, na faixa de 59 mil. R$59 mil, bonito Vectra. Depois nós temos o quê? Um Pajero, é isso? É, tem a Pajero Sport, uhum. Não é isso? 2006-2007, com 100 mil quilômetros rodados, carro assim, com 4 pneus, bonita, bonita. Está nova ela, né? Uhum. Você está pedindo quanto nela hoje? Hoje, R$70 mil. A outra oferta que eu tenho é uma TR4. Olha só, um carro muito escolhido pelas mulheres também, né? Com certeza. Esse carro é de um único dono, o carro tá com 5 pneus novos, entendeu? É, acabou de trocar agora, todo revisado, carro assim, consulta. Então tá bom, quem tiver interessado em saber, tem que ligar para cá para falar com o Lúcio. Depois nós temos o quê? Um Fiat Idea. É, o Fiat Idea é um carro com 29 mil quilômetros rodados. Carro família, né? É, carro de ótima procedência. Conheço o ex-proprietário do carro. Tá pedindo quanto dela hoje? Consulta. O carro, preço então, a combinar, ligue pra cá. Exato. Depois nós temos uma Eco Sport, essa é freestyle, é isso? Isso, 2008, com 60 mil quilômetros rodados, 4 pneus seminovos, hoje 45 mil. R$45 mil. E pra finalizar nós temos um Honda Civic. É um Honda Civic SE 2007-2008, carro semi-novo, carro de um juiz, carro, o estado dele de conservação é muito acima da média. Tá para quanto hoje essa máquina? Esse carro eu vou deixar a consulta também. Preço a combinar. Para obter informações, falar com o Lúcio. Operadora 33, Lúcio. 8421-5033. Esse é o seu celular, isso. Fala com você a qualquer instante, né? O telefone fixo da empresa 3087-7087. Muito bem. Lúcio, obrigado você, uma ótima tarde, bons negócios, tá bom? Muito obrigado. Sucesso para você. TV Car Negócio pra gente é coisa séria. Vamos lá, próximas ofertas.